isso que estamos aqui comemorando a grande festa. Gemendo que é por aquele que é digno da volta da luz, que é Jesus! Gostaria de pedir a irmã Gabriela que fizesse uma oração agradecendo a Deus por tudo aquilo que ele nos dá. Que todos possam ficar de pé. Agradeço por todas as pessoas que estão aqui, Pai. Para adorar a Ti, Pai. E todos os que para oferecer, Pai. Que Páscoa não é só comer chocolate, Pai. É também para comemorar a Tua ressurreição, Pai. Abençoe todos, Pai, em nome de Jesus. E que todos possam entregar a Sua alma a Ti, Pai. Em nome de Jesus, amém.